Olá! Olá pessoal! Estamos começando então. Deixa eu me ajeitar aqui. Bianca ansiosa também, também estou ansiosa. Quero chamar o pessoal que está aqui no Instagram. Estamos no YouTube, tá? Lá no YouTube teremos slides, teremos surpresas, teremos bate-papo. Então venham para o YouTube, vocês que estão aí no Instagram. Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindos mesmo. Eu tô muito muito empolgada para que a gente faça essa aula, para que a gente tenha um para que a gente tenha um bom começo de ano, né? Hoje, gente, a hora que eu estava vindo aqui para minha sala, eu tô do ladinho da Universidade Federal de Santa Catarina e hoje é o primeiro dia de aula do semestre. Hoje é o primeiro dia de aula oficial da universidade desse ano acadêmico de 2024. Então, eu sei que tem muita gente começando mestrado e doutorado esse ano, começando mestrado e doutorado, começando as suas jornadas hoje. Então, vamos começar com o pé direito, vamos começar de forma organizada, vamos começar como a gente deve começar. O meu papel aqui é que você tenha uma jornada mais leve, mais tranquila. É lógico, a gente sabe, você deve saber, se você não sabe, você deve imaginar. Que fazer mestrado e doutorado é uma jornada, é uma jornada complexa. E eu sempre falo para os meus alunos que fazer mestrado e doutorado não é uma corrida de curta distância. Eu sempre faço alguns paralelos com a corrida, porque eu corro há muitos anos, já corri maratona, já corri, sei lá, quantas mil provas. Mil provas é exagero, mas já corri bastante. E quando a gente faz uma prova de 5 quilômetros. Prova de 5 quilômetros é uma prova rápida. É uma prova que em 30 minutos, 25 minutos, quem tá muito bem treinado, 20, 22 minutos, 20 minutos, já termina. Só que nessa, nesse tempo, nesse período, nesses poucos minutos, nesses 5 quilômetros, você precisa ter uma entrega assim, ó. Você precisa começar e terminar vomitando o pulmão. Você precisa assim dar, dar tudo, dar o gás. Mestrado e doutorado não são assim. Mestrado e doutorado são como uma maratona, como uma corrida de longa distância. A gente tem que. A gente leva tempo para chegar ao final. A gente passa por várias fases nesse percurso. E assim como a gente treina por uma maratona, a gente vai utilizar esse tempo que você tem no mestrado e no doutorado para que você tenha um bom desempenho, para que você consiga lidar com todas as fases, com todas as complexidades desse. Caminho quando a gente faz maratona, a gente corre. Eu não sou uma corredora muito boa, eu sou uma corredora bem mediana, digamos assim. Vamos botar aí que eu faço em quatro horas. Nessas quatro horas, eu vivo várias jornadas. A primeira hora, os primeiros 10 quilômetros, tem uma característica e eu tenho que fazer eu tenho que ter assim uma estratégia para esses 10 quilômetros, porque se eu cansar muito aqui, se eu entregar muito. aqui... Eu não completo lá na frente. Depois, no meio, do quilômetro 11 ao quilômetro 20, eu tenho que ter uma outra estratégia, que eu preciso avançar um pouquinho, eu preciso ganhar velocidade, mas eu preciso cuidar do quanto que eu estou acelerando. No final, ali, né, na terceira parte dessa prova, do quilômetro 21 ao quilômetro 30, ali eu tenho que dar mais gás. A gente diz que é ali onde as pernas começam a cansar. E a partir do quilômetro 30, a gente corre com o coração. É onde assim você já não tem mais força nenhuma, onde já dói em tudo que é canto. A gente brinca que dói até a sobrancelha e ali a gente só pensa na hora da chegada. Então, quando a gente pensa em mestrado e doutorado, a gente vai pensar. Nessa jornada, nós estamos aqui nos preparando para uma maratona, nós estamos nos preparando para a grande prova. E eu quero que vocês tenham um bom desempenho, que vocês terminem bem. Pode ter lágrima, pode ter riso, pode ter assim, o que vocês quiserem, mas eu quero que essa chegada seja triunfal, da forma de cada um. Para quem não me conhece, para quem é novo. Aqui no meu canal, para quem é novo no meu Instagram, para quem nunca participou de uma semana gratuita minha, seja muito bem-vindo. Meu nome é Fernanda Escusso, eu sou professora, sou pesquisadora, fiz mestrado, fiz doutorado. E o meu papel hoje é que você tenha uma jornada mais leve na pós. Quando eu fiz mestrado, eu não tinha noção do que eu estava fazendo. Essa, essa, essa é a realidade, todo mundo sabe. Já contei isso várias vezes, eu não tinha ideia do que eu estava fazendo, mas eu tenho uma característica que eu sou muito analítica. Eu gosto, e eu gosto muito, gente, eu tenho isso para mim como uma filosofia de vida. Eu gosto de facilitar a minha vida. Eu sempre busco o que eu puder fazer para eu facilitar a minha vida, eu vou fazer. E eu quero fazer isso por vocês. Então, quando eu estava no mestrado, eu logo saquei que eu tinha dois anos e que nesses, esses dois anos iam me exigir coisas diferentes ao longo do tempo. Então, foi por isso que eu comecei a planejar. O planejamento ele foi o meu melhor amigo no mestrado. E durante o mestrado, apesar de toda a complexidade, daquele mundo novo que se abriu para mim, o mestrado foi uma experiência muito, muito boa, muito prazerosa. Difícil, sim. Teve momentos de querer arrancar o cabelo, ranço, extremo rolou tudo isso, mas foi bom, isso me levou para o doutorado. No doutorado eu tive uma experiência completamente diferente, eu vivi aquilo que muitos dos meus alunos vivem, que é entrar num programa completamente diferente, que é sofrer preconceito pelo que você pesquisa, eu tive uma relação muito difícil com o meu primeiro orientador do doutorado, eu passei pelo processo de troca de orientação, então foi uma experiência muito complexa, mas que eu repetiria tudo de novo. E o que teve ao meu lado, que me fez ter essa experiência tão boa, sim, difícil, mas uma experiência boa, foi entender lá no mestrado quais eram as fases do mestrado, do doutorado e o que, que eu ia precisar entregar. Assim eu pude me planejar. E hoje o meu papel é pegar essa experiência que eu tive e trazer para vocês, para que vocês tenham a melhor experiência possível dentro da realidade de vocês. É lógico que não existe fórmula mágica, é lógico que não existe um atalho, mas o que eu quero é que vocês pesquisem com mais vontade, com mais motivação, com mais técnica, mais rápido, sim. A gente não tem um prazo, mas a gente pode sim acelerar alguns processos quando a gente entende do processo. E é isso que a gente vai fazer aqui no Pesquisa Experience. Nós teremos quatro aulas, essa primeira aula é a aula de fundação, e a gente vai passar. Por cada aula, né? Hoje, amanhã, na quarta e na quinta, nós vamos falar um pouquinho sobre cada parte dessa maratona. Cada uma dessa, cada, cada, cada bloco dessa, dessa prova que nós vamos fazer juntos, para que vocês tenham todas as estratégias possíveis para que vocês se deem bem. Vamos começar então? Deixa eu lembrar uma coisa para vocês, gente. Peguem papel, peguem caneta, porque aqui vai ter aula de verdade, tá? E depois vocês irão receber uma postila linda, maravilhosa pelo grupo de WhatsApp. Uma coisa que a gente precisa lembrar é que ninguém te prepara para fazer pesquisa. Nem mesmo os orientadores. A gente sabe que no nosso cenário de graduação, pós-graduação, a gente não tem um direcionamento para que você construa a sua pesquisa. O que a gente tem são cursos de mestrado e doutorado que exigem que você faça uma dissertação, uma tese. Mas a gente sabe que falta aquela orientação, aquele pegar junto, aquele pegar na mão, aquele te dizer o passo a passo para que você faça uma pesquisa. E o que a gente precisa é essa preparação. Porque, galera, anota aí, não existe essa de você sentar um mês antes da sua defesa, um mês antes né, da data que você tem que mandar lá para a banca e você querer fazer a tese. Você vai travar, você vai sentir que as palavras não vêm, você não vai conseguir articular as ideias. porque quê? Porque faltou preparação. É a mesma coisa que eu acordar hoje, segunda-feira, dia 11 de março, eu dizer, domingo no dia. 17, eu vou correr uma maratona, eu vou correr 42 quilômetros. Por que que não vai dar certo? Porque eu não tive a preparação. Para eu escrever a minha dissertação, a minha tese, eu preciso dessa preparação. Então, hoje, nós vamos abrir os olhos para o que, que a gente precisa fazer nessa preparação, para que vocês consigam, de fato, fazer as pesquisas de vocês. Coisas que eu sei que acontecem, galera. Eu sei que nem todo mundo tem um orientador bom. Eu sei que nem todo mundo tem a base da pesquisa. Eu sei que. Infelizmente, a maior parte dos programas, a maior parte dos cursos de graduação não ensina escrita científica, o que é um pecado. Eu acho assim: eu quero fazer um projeto para que assim, a gente tenha uma disciplina obrigatória de escrita científica em curso de mestrado e doutorado no Brasil. Eu acho que a gente, não sei quem está na política, como é que a gente faz esse tipo de coisa, mas eu acho que é uma coisa que a gente deveria promover. A gente, eu entendo de onde que a gente parte, mas eu quero que vocês entendam aqui, galera que por mais injusto que esse cenário seja, quem que está aqui na minha live? Quem que está aqui? Eu tenho mar José, Norma, Sayonara, Cibele, Janete, Mariana, Dani. Quem que está aqui? São os alunos. Os orientadores de vocês não estão aqui. Os coordenadores dos programas não estão aqui. Os professores de metodologia não estão aqui. Então, nada do que eu fale aqui, que a gente tem que mudar os programas que a gente tem, que eu fale aqui que os orientadores têm que ter tal postura, porque tem que mudar, nada disso vai fazer diferença, porque essa galera não está aqui. Quem que está aqui? Né? Viviane falou aqui: os alunos sofridos, quem que está aqui? Os alunos, aqueles que vão fazer. Então, por mais que eu entenda o cenário de vocês, que eu saiba que é com essa realidade que vocês lidam. Percebam que eu só posso conversar com vocês. Então, o meu papel aqui é tornar a vida de vocês mais fácil. O meu objetivo é te entregar ferramentas, estratégias, técnicas para que o seu dia a dia seja mais fácil, para que você consiga ler um artigo com mais foco, para que você consiga entender o que, que um artigo tem, para que você consiga escrever as primeiras palavras do seu texto. Esse é o meu objetivo. Eu acredito que com o tempo a gente vai mudando o mundo, a gente vai mudando a cultura acadêmica. Mas até o final da sua dissertação, até a data que você tem que entregar a sua tese, eu sinto muito e aqui eu falo como pesquisadora de cultura que sou. A gente não vai mudar esse cenário até lá, tá? Você pode pedir a prorrogação que você quiser, mas a gente não vai mudar. Então o que eu vou, o que eu vou fazer é te preparar para você ter uma baita de uma tese, de uma dissertação. Tá? É lógico, gente, vocês sabem, vocês devem saber que eu não sou a Maria Tereza de Calcutá, eu não sou essa pessoa boazinha, altruísta, né? Ó, oh, meu Deus, vocês sabem que vocês estão dentro de o que nós chamamos de um lançamento. Vocês sabem, quero contar para quem não sabe, que ao final dessa semana gratuita eu abro as inscrições para o Destravando décima turma, gente. Isso é um marco na minha história. Décima turma do Destravando, que é o meu programa, não é um curso, é um programa de escrita acadêmica. Esse aqui não é um cursinho balela, tá? Pode pegar papel e caneta, porque é curso de verdade. Não é um cursinho balela, cheio de dica aleatória e tal, para depois te vender uma coisa que preste lá no final. Não, esse aqui é um curso completo. Tanto que depois, esse curso, depois da nossa semana gratuita, ele sai do ar, ele entra no Destravando. Tá? Porque o que eu quero é que você veja a minha didática, que você veja qual que é a minha pegada, que você veja que eu tenho uma dose de humor, que eu tenho, é, que você goste do meu tom de voz, porque por exemplo, eu, gente, eu deixei de comprar o curso de uma pessoa muito boa, porque ela falava muito devagar, me dava um sono, não dava, gente, eu e meu Tdh a gente não se, não, não bateu com aquela pessoa, não dava. Então eu quero que você me teste e eu quero que você veja, que você sinta que o que eu te ensino funciona. Tá? Esse é um curso completo. Você vai ter um curso completo aqui. Aí depois você vai decidir se você quer o meu outro curso, o Destravando, lá no dia 14, quando a gente abrir as inscrições. Mas vamos ao que interessa que eu acho que eu já falei demais. Para que, que serve mestrado e doutorado? Então, começou agora o ano acadêmico, vamos lá. Fernanda, para que, que serve mestrado e doutorado? A pergunta que eu mais recebo na caixinha nesses últimos dias. Começou o mestrado? O que que eu faço? O que, que eu preciso fazer primeiro? Uma coisa que eu quero que vocês é, comecem a fazer é entender o poder, o, o, o porquê das coisas. Como pesquisadores, nós vamos ser sempre chamados a fazer isso. E eu quero que vocês entendam as coisas que vocês vão fazer pela compreensão do contexto. Então, para que, que serve mestrado e doutorado? Primeiro, gente, você vai se aprofundar em um tema de pesquisa. Você vai ter uma série de aulas, tá? Entrei no mestrado, em treino doutorado, estou um tempo longe da academia, estou totalmente zerada. Como é que eu faço? Você tem que entender que você vai ter uma série de aulas, tá? Você vai ter uma série de disciplinas, algumas obrigatórias, algumas eletivas, e você vai ter que escrever um trabalho. Nesse trabalho, esse trabalho ele vai precisar demonstrar o seu aprofundamento em determinado tema: biologia, finanças. Não sei, que, qualquer coisa que você, que, que você estude, você vai se aprofundar nesse tema. E para que você faça isso, você precisa ter o domínio de um método de pesquisa. Então a gente não pode fazer o que a gente quer, a gente não pode pesquisar do jeito que a gente está com vontade, do jeito que eu acho. Não pode ser a minha opinião. Então, nós precisamos de um método de pesquisa. Isso nós vamos ter lá na aula 3, tá? Na aula 3 aqui da Pesquisa Experience, a gente vai falar só sobre método. Mas é fato que mestrado e doutorado servem para que você entenda de um método. Você pode ficar muito tranquilo que você vai ter aquela aula de, de mestrado, doutorado, e que você assim, vai ver a ah, pesquisa, né? metodologia da pesquisa, e você vai ver assim que tem 350 métodos, né? 350 possibilidades, você vai ficar desesperado. Você vai ficar especialista em um, e tá maravilhoso, tá? Você só vai precisar de um, então fique tranquilo, tá? E ainda vai te capacitar para o ensino. Qual que é a ideia? É que você, que fez mestrado e doutorado, você seja capaz de ensinar. Então, mestrado e doutorado é para que você, durante esse processo de fazer a sua pesquisa, você desenvolva algumas habilidades, habilidades técnicas e habilidades comportamentais, para que você esteja preparado para o ensino. Então qual que é o meu objetivo também aqui? Preparar os futuros orientadores, porque quem, quem faz travando, quem é meu aluno é tão bom que vai orientar bem, que vai corrigir bem, que vai ser bom revisor, que se quiser já começa com mentoria acadêmica, já começa a ganhar dinheiro também inclusive, tá? Então essa preparação é, pra, é esse combo que o mestrado e o doutorado tem que fazer na gente, tá? Como que a gente constrói? Essa pesquisa científica, então. Se, eu vou, se, eu, se o meu objetivo é fazer uma pesquisa científica, como que eu vou construir essa pesquisa científica? Primeiro. Eu vou precisar entender o que é uma pesquisa científica. Porque eu não sei vocês, mas quando eu comecei a fazer mestrado, eu não sabia o que era uma pesquisa científica. Eu nunca tinha visto uma pesquisa científica. Gente, eu era do mercado, eu trabalhava com consultoria, eu não hum, pesquisa científica. Gente, que é isso, sei lá, é coisa para medicamento? Ou por coisa, isso é para vacina? Isso é com bicho? Isso, a, a, a gente tem aquela, aquela, aquela ideia de que a pesquisa científica ela é algo só dos cientistas de jaleco branco lá no laboratório. Eles fazem ciência também, mas nós aqui, das sociais, humanas, exatas, a gente também faz. O que a gente precisa entender, o que é a pesquisa científica, independente da sua área? A pesquisa científica, ela nada mais é do que um relatório de uma pesquisa. Você certamente já fez um relatório, ou na graduação, ou no trabalho em que você apresenta algo. Então, esse relatório de pesquisa, ele tem começo, meio. Fim, e ele precisa apresentar aquilo que você fez. Então a pesquisa científica é um documento. Isso que vocês querem, vocês têm que ter em mente. É um documento, porque eu tenho aluno que tem medo. Então eu digo assim: vamos diminuir o monstro, vamos dar ao monstro o tamanho que ele tem, que daí a gente vai ver que não é um monstro, que é só algo que a gente desconhece, certo? Então, primeira coisa é um relatório de pesquisa, é um documento. Documento, quantas páginas? Não sei, 100, 120, 150, 180, vai depender da sua área, vai depender do seu tema. É um relatório. Isso é o que você precisa saber por enquanto. Nessa pesquisa científica, a gente precisa, dentro deste relatório, apresentar uma contribuição. O que, que é isso? Lembra que mestrado e doutorado servem para a gente se aprofundar em um tema? Então, nós vamos dar uma contribuição para esse tema. Nós vamos dar continuidade a este tema. Então, a gente vai apresentar uma contribuição a isso. Como, Fernanda? Aguarde no local. Chegaremos lá, a gente vai aqui passo a passo, a gente não começa a maratona no quilômetro 25. Estamos apenas aquecendo, certo? E a gente precisa ver que a pesquisa científica ela é a forma de comunicação entre os cientistas que estudam o mesmo tema. Então é por isso que eu, Fernanda, o que, que você estuda? Fernanda, eu estudo experiência de consumo. Todo mundo que escreve sobre experiência de consumo escreve de uma forma parecida porque para que a gente consiga se comunicar. Então é por isso que a pesquisa, independente da área, ela vai ter um padrão muito parecido. Então ela vai ter esse relatório vai ser sempre muito parecido. Essa contribuição vai ser sempre muito parecida no sentido de estrutura de como que ela é apresentada. E que estrutura é essa, Fernanda? Toda pesquisa, gente, começa por uma introdução. Essa introdução nada mais é do que uma apresentação no cenário. Eu gosto muito de comparar. Os meus alunos sabem que eu gosto muito de, de fazer algumas analogias, né? Para que, que fique mais fácil a gente entender. A introdução nada mais é do que o começo de um filme, do começo de um livro. Quando a gente está começando a ver um filme, quando a gente está começando a ver uma série no Netflix, e a gente está vendo ali o primeiro, o segundo, o terceiro, o terceiro parágrafo, ó, ó a doideira. Os primeiros episódios, o que a gente está entendendo ali? Quem são as personagens? Quais são as situações? O que, que aconteceu? Qual que é o fio da meada? Qual que é a trama que vai se desenvolver? Num filme é assim, num livro é assim, numa série é assim, na apresentação da sua pesquisa é assim também. A gente vai fazer de uma outra forma, mas a introdução ela serve para isso, para te apresentar o cenário em que você está pisando pra te apresentar o que que eu vou fazer, o, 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 o que que aconteceu, o que que isso, o que que aquilo, para que a gente, assim, comece a dar pistas, porque qual que é o maior erro, galera, de que, olha, eu não tenho noção de quantos textos eu já corrigi na minha vida, a galera começa falando lá, assim, meu Deus, desde Adão e Eva, não dá, gente, a gente não tem espaço, uma dissertação de 200 páginas, e 200 páginas é bastante coisa, a gente não tem espaço para contar a história da vida, tá? Então a gente tem que contar a partir do capítulo que nos interessa. Então a gente vai trazer ali as personagens, isso, aquilo que vai realmente nos ajudar, tá? Depois, galera, feita a introdução, esse artigo, galera, eu vou até pedir para a Inara encaminhar nos grupos, depois eu vou mandar para ela, ele é um artigo maravilhoso, tá? Um artigo de 2017. Quando eu descobri esse artigo, ele salvou a minha vida na hora da tese. Ele é um artigo publicado no melhor periódico de consumo do mundo, tá? Então, esse artigo, ele tem uma estrutura formidável, que vocês podem muito bem observar, mesmo que não seja da área de vocês. É um assunto interessante, ele é gostosinho de ler, tá? Então, vai ajudá-los. Depois eu peço para ela mandar para vocês. Agora, gente, depois de uma introdução, eu tenho uma sessão de revisão de literatura. E aqui o pessoal confunde muito introdução e revisão de literatura. Revisão de literatura, galera, é o nome que a gente dá para o capítulo teórico. Tem gente que vai chamar de revisão de literatura, de referencial teórico, de background teórico, quem é mais chique. Quem é mais chique também chama de framework teórico. Ou você pode usar revisão bibliográfica, tá? Referências bibliográficas. Também vale. O que quer dizer aqui é quem que te dá a base. E uma coisa muito importante é você entender que a introdução. É como se fosse o aperitivo, é como se fosse assim: o, o, o comecinho que você mostra uma coisinha ou outra, o que, é que eu vou fazer, isso, isso, aquilo. O referencial teórico, ele é profundidade. É como se na introdução a gente pegasse aqui a pontinha do iceberg e no referencial teórico a gente fosse por baixo daquilo que não aparece. Tá, então referencial teórico, a gente tem que mostrar ali o desenvolvimento, como que esse tema começou. Eu sei que você está desesperado perguntando como que você vai fazer isso, mas fique tranquilo. Aguarde no local que teremos aula amanhã só sobre referencial teórico. Tá, aguarde no local. Tudo que você sentir agora de desesperado, meu Deus, como é que eu faço isso? Fique tranquilo que eu não tô te dizendo nada que eu não vai explicar nesses quatro dias. Tá, depois, gente, no referencial teórico, a gente precisa apresentar o um método. Todo trabalho científico, principalmente pesquisa empírica, precisa apresentar um método. O que, que isso quer dizer? Porque método, gente, é um nome que assusta. Por ter medo de método. Eu, eu, eu disse que eu ia montar uma hashtag, né? Que método não é chato. Método, ele, na verdade, ele facilita a tua vida. Geral acha que método vai ser a parte mais difícil, mas isso é um engano horroroso, tá? Essa é a parte mais fácil. Porque método, gente... Isso aqui a gente vai falar mais na aula 3. Mas o método... Ele vai ser sempre a mesma coisa. Porque o princípio do método, vocês não precisam decorar essa palavrinha agora, tá? Mas o, o princípio do método científico é a reprodutibilidade. É que esse trabalho ele seja reproduzível, para que eu possa comparar esses resultados, para que eu veja se a ciência está evoluindo. Tá, falaremos disso lá na aula 3. Hoje não é aula de método, mas só para vocês terem uma noção. No método, nessa sessão de metodologia, de procedimentos metodológicos, tem áreas que vai chamar de materiais e métodos. A gente vai apresentar como que a gente coletou os dados e como que a gente analisou os dados, o que, que a gente fez na pesquisa de campo. Tem uma estrutura massa para isso, fique tranquilo. Lá, lá, lá na aula 3 falaremos exclusivamente disso. Depois, galera, depois da apresentação do método, e por que, que o método precisa ser científico, precisa ser rigoroso, para que eu consiga acreditar nos seus resultados, para que os seus resultados não seja aquela coisa, fonte, vozes da minha cabeça. Entenderam os resultados? Eles precisam ser compatíveis com o que se espera de uma pesquisa científica. Então a gente tem uma estrutura. Quem tá lá no Destravando sabe que a gente tem, sei lá, quantas aulas só de, de resultado para analisar resultado, porque é onde você realmente faz ciência. Mas para que você chegue lá, você precisa passar por todas as fases. Nós falaremos de resultado na aula 4, então fiquem muito tranquilos, porque chegaremos lá. Aguardem no local correto e a gente fecha. Todo relatório precisa é, fechar com uma discussão e uma conclusão e as referências. Qual que é a diferença aqui, gente? Principalmente entre discussão e conclusão. Resultados, discussão e conclusão, na verdade. Vamos, vamos, já vamos começar isso, a gente vai falar muito na aula 4, mas eu quero dar uma pincelada aqui porque é importante. Resultado é aquilo que você encontrou. Então, por exemplo, eu fui a campo, eu fui pesquisar um grupo de consumidores uh, idosos. E eu descobri, vou, vou chutar, vou inventar agora. E eu descobri que esses idosos, eles é, se relacionam com a tecnologia, com as redes sociais de três formas. Da forma A, da forma B e da forma C. Esses são os meus resultados. Então, eu vou abrir uma sessão de resultados. E o primeiro resultado vai ser a forma A. O segundo resultado vai ser a forma B. O terceiro resultado vai ser a forma C. Beleza. Agora, encerrei esse capítulo, eu vou para a discussão. O que, que eu vou fazer? Eu vou comparar esses três resultados que eu tenho, que eu tive... Com os resultados da literatura. Então, é uma discussão. Existe uma estratégia, uma técnica muito fácil de fazer isso. Muito fácil. Eu sei que ninguém te ensina a fazer isso, mas eu, mas, mas eu vou ensinar para vocês. Eu vou ensinar aqui. Lá no Seramana a gente tem aula, tem tudo isso, mas eu vou te ensinar aqui a técnica mais maravilhosa que existe, que eu aprendi com a minha co-orientadora. Porque, como eu aprendi com outra pessoa, eu acredito que é meu dever, é um dever moral eu passar isso para frente, para facilitar a vida de outras pessoas. tá? É aí que a gente termina o nosso relatório com as referências bota a conclusão final de contas o que que eu concluí isso isso inclusive gente hoje eu vou deixar um videozinho no lá no rio sobre como fazer conclusão com o chat GPT então fiquem de olho lá tá com o chat GPT com qualquer inteligência artificial mas hoje eu vou deixar um, um rio que ficou muito legal tá mas o relatório ele é isso ele é esse, esse, esse conjunto de introdução, referencial teórico, método, resultados, discussão, conclusão e referências. Só que para escrever este relatório, eu preciso fazer um monte de coisa antes. Que coisas são essas? Eu vou precisar, galera, movimentar algumas habilidades técnicas. Lembra que eu falei lá no comecinho que a escrita que mestrado e doutorado é um conjunto de habilidades técnicas e habilidades comportamentais. Quais são essas habilidades técnicas? Primeira delas, Leitura, leitura. Fernanda, eu não gosto de ler. Paciência. Ou você aprende a gostar, ou você lê sem gostar. Acontece também. Por exemplo, eu detesto me maquiar, mas sempre que eu apareço para dar uma aula, sempre que eu apareço para gravar um Rios, eu passo a maquiagem porque vocês não precisam ver a quantidade de melasma que eu tenho. Eu gosto de me maquiar, não tenho o menor prazer, mas eu faço. Não, não preciso gostar. Se eu esperar gostar para fazer, eu nunca vou fazer. Então, é aqui que a gente vai entrar. Vocês vão ter que ler muito, só que vocês vão ter que ler de forma focada. Aquela história de ler tudo sobre tudo, fazer fichamento de tudo, enlouquecer com 10 milhões de textos para ler, ela acaba hoje, tá? Além da leitura, eu preciso ter uma habilidade técnica da escrita. Eu preciso aprender a escrever. E a gente sabe que a pesquisa acadêmica ela tem um outro ritmo, ela tem uma outra linguagem, ela tem uma outra estrutura que é diferente da gente usar. É, ai, vou fazer uma, escrever uma poesia, vou escrever um livro, vou escrever uma crônica, um conto. Isso tudo, galera. Não, não é que essas coisas não sejam boas, mas essas coisas não são científicas. Aqui, para pesquisa científica, a boa notícia que eu dou para vocês é que você não precisa ser criativo. Você precisa seguir uma estrutura. Muitas vezes, eu vou dizer isso aqui pela minha experiência: muitas vezes o aluno que é muito criativo, que quer criar demais, ele tem dificuldade. Porque, às vezes, a gente tem que ficar dentro da caixinha para escrever a pesquisa científica, porque a gente está falando de algo que, que, que é muito sério muito sério. Então, imagine eu inventar. Um novo método contraceptivo. Eu inventar uma nova técnica de cirurgia do coração, você faria? Não, você não faria. Por quê? Porque você quer que isso tenha sido testado. Como que a gente testa isso? Em pesquisa. Como que a gente mostra o resultado disso? Numa pesquisa, numa pesquisa científica, neste relatório. Então, por isso que quando você aprende, toca a caixinha, o que tem dentro dessa caixinha? Você voa. Você voa. É isso que eu vou fazer por você aqui e lá no Destravando. Depois, galera, você precisa dominar um método. Quando eu botei, né, ali as, a, as figurinhas, né, das análises e tal, você vai aprender. Você precisa pensar. Você precisa ter a habilidade de o que que eu vou pegar para o que, que eu vou analisar, o que que eu vou coletar, quando, quantos, como. Então, a gente precisa dominar a técnica científica. Aqui a técnica de coleta de dados e a técnica de análise de dados. Depois, galera, eu preciso ter habilidade técnica de sintetizar aquilo que eu encontrei. Porque, por exemplo, eu, quando eu fiz a minha tese de doutorado, eu, eu fiz 39 entrevistas. Eu não posso colocar 39 transcrições para a banca ler e interpretar alguma coisa. Eu preciso, eu, Fernanda pesquisadora, eu preciso sintetizar tudo aquilo, então aqui a gente precisa ter uma habilidade técnica de síntese, eu vou fazer com vocês um exercício de síntese maravilhoso, porque a gente precisa começar a entender o que que, o, o, o que, que, o que, que tá nas coisas, o que que tá ali, que qualquer, co, o, que que, o que que as coisas querem dizer, então a gente precisa dessa habilidade de síntese. Para que a gente consiga escrever os nossos resultados, tá? E depois a gente precisa de uma habilidade de apresentação, a gente precisa saber apresentar isso. Então, existe técnica, você não é só porque você fala bem que você vai dominar. Ah, eu vou apresentar a minha, a minha tese, eu vou apresentar, eu vou arrasar e então, tal, não sei o que, vai, vai arrasar, mas se você tiver uma técnica por trás disso, uma técnica de oratória que te ajude, uma apresentação dentro deste contexto, você fica muito menos ansioso, você fica muito mais tranquilo, tá? Para quem tem esse desespero, fique tranquilo que um dos bônus do Desrevando é um curso completo, que é o de frente com a banca, que é só para apresentação do slide, tá? Mas, galera, existe uma questão aqui, quando eu comecei a trabalhar com com mentoria, muito antes dos cursos online, eu começava a perceber alguma, a, a, algumas coisas, que eu percebia que com os alunos, com a maior parte dos alunos, os alunos às vezes têm essas questões. Eles, eles têm a técnica, eles sabem ler, eles sabem escrever, eles sabem analisar os dados, eles sabem apresentar. Agora, o que, que acontece? Como que eu coloco tudo isso em prática? Se eu não sei por onde começar. Isso, gente, não é só de quem faz mestrado, não. Muita gente que fez doutorado, às vezes fez um, um doutorado, um, um mestrado mais ou menos, não teve é, um, não teve uma orientação adequada, era um programa que não dava muita bola para o aluno. O aluno é assim, meu Deus, por onde que eu começo? Tá, eu tenho que ler, eu sei ler o artigo, mas, tá, mas... o que, que eu leio? Quando que eu leio? O que, que eu leio primeiro? Saber qual que é a sequência, porque qual que é a coisa que o aluno quer fazer? o que A gente quer chegar lá. Onde que é o lá? É terminar, e você quer chegar o mais rápido possível. Então, às vezes você atropela as fases. É que nem na maratona, às vezes você quer dar uma acelerada boa, mas você está muito no começo. Não é a hora de acelerar. Isso te prejudica lá na frente. Por isso que a sequência certa te ajuda. A gente não sabe se está certo. Isso é muito complicado para quem não tem uma boa orientação. E a gente precisa lutar contra o grande mal do universo acadêmico, que é a procrastinação então como que a gente vai fazer tudo isso Como mesmo tendo as habilidades técnicas ai Fernanda, as habilidades técnicas a gente desenvolve a gente tem, é dom, a gente pode adquirir dentro da pesquisa científica galera, eu, vou, eu falo assim ó, eu, eu não tenho noção de quantos alunos já passaram por mim, tá, centenas, centenas quatro, cinco mil a gente ensina tranquilamente tranquilamente, comigo, com o Stravano você domina todas essas habilidades técnicas Agora o que a gente precisa ter por trás também são as habilidades comportamentais. E eu trago aqui três delas que são as fundamentais e que são a base do que eu vou trabalhar com vocês aqui. Primeira delas, inteligência emocional. É muito fácil a gente ter inteligência emocional quando tá tudo bem. Começo de semestre, galera, essa essa época agora, a inteligência emocional tá bombando, por quê? Porque a treta ainda não aconteceu. Porque você ainda às vezes não conhece o orientador, ou às vezes tem uma ideia de que ele é legal e tal, não deu conflito ainda. Você chegou na sua turma, tá todo mundo querendo né, aquela pose e tal, não sei o quê, ninguém começou a discussão no meio da, da aula para dizer que eu sou pai, eu sou melhor, eu sou quanto, eu sou melhor, eu sou isso, eu sou aquilo. sabe? A gente precisa, durante mestrado e doutorado, de inteligência emocional para lidar com as coisas. Principalmente porque a nossa vida não para para gente fazer mestrado e doutorado. Não para, vai ter problema, a gente vai ficar doente, a gente vai acontecer um monte de coisa. Como aconteceria se a gente não fosse fazer mestrado e doutorado? Então a gente precisa de inteligência emocional. Outra coisa que a gente precisa ter, galera, a gente precisa ter resiliência para a gente educar o nosso cérebro. Eu falo para os meus alunos, eu fui fazer uma pós em neurociência uma semana depois que eu terminei o doutorado. Gente, a minha irmã disse assim: Fernanda, agora tu vai sossegar, né? eu disse assim ah então caia acabei de me matricular numa especialização em neurociência Por quê? porque eu queria entender como que o cérebro funciona o cérebro adulto funciona para que eu pudesse usar isso a favor dos meus alunos a gente precisa educar o nosso cérebro a gente precisa ensinar o nosso cérebro a ler a escrever a fazer síntese a, a fazer abstrações a gente precisa ensinar e não é assim eu nasci com o dom da escrita não, não, não acontece isso, gente. Se você acha que eu nasci com dom da gente, você precisa ver assim. O primeiro resumo que eu fiz na primeira aula do, do mestrado. No doutorado já estava um pouquinho melhor, mas no mestrado, gente, é assim, ó. Eu não sabia. E eu lembro que o professor, o professor Cláudio, o professor, um querido. Eu lembro que ele queria que eu colocasse uma perspectiva crítica. E eu não sabia, eu fiz um resumo. E ele me disse, Fernando, isso aqui não é científico. E eu assim, meu Deus, mas eu sempre escrevi muito bem. Eu sempre escrevi, galera, eu gosto de escrever, eu me expresso escrevendo, eu gosto de escrever textos, eu gosto de escrever carta, eu me comunico assim durante muito tempo, quando eu, não, quando eu não conseguia falar, quando eu não conseguia expressar as minhas emoções, os textos foram os meus amigos. Eu disse, meu Deus, então eu vou ter que reaprender. E ele falou: vai, vai. Então, a gente pode educar o nosso cérebro. A gente, a gente, a gente organiza isso. Leva um tempinho, mas aqui comigo, comigo vai ser um pouquinho mais rápido. Tá? E uma outra coisa que a gente precisa ter, galera, é a nossa habilidade de comunicação. E quando eu falo comunicação, eu falo em duas perspectivas. Primeiro, a nossa comunicação escrita. Porque a pesquisa científica, ela cumpre um padrão. Lembra o padrão lá daquele relatório dos cientistas da mesma área, do mesmo tema? A gente tem um padrão, a gente precisa aprender a se comunicar daquela forma. Então, por isso que no Destravando, a gente vai trabalhar muito assim a, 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 a persuasão, no sentido da gente. Como que eu preciso falar? A gente precisa ter isso. Como que eu vou comunicar alguma coisa? E a gente também precisa ter uma habilidade de comunicação, principalmente em relação ao nosso orientador. Que a gente gostando ou não, a gente querendo ou não, sendo o nosso orientador um fofo ou um escroto, o seu orientador faz parte da sua realidade de mestrado ou doutorado. Então, a gente precisa considerar. A gente precisa se comunicar com essa pessoa da melhor forma possível para nós, que somos alunos, tá? Como que a gente faz isso, então? Como que eu sei que técnica que eu preciso ter e qual habilidade emocional que eu preciso desenvolver? Porque, Fernanda, é muita coisa. Quer dizer que, então, eu preciso aprender a escrever, aprender a ler, a fazer resumo, a fazer síntese, até inteligência emocional, a, a ter resiliência, a me comunicar. Surtei, estou saindo aqui dessa live agora porque é muita coisa para minha cabeça. A gente precisa entender que tudo na vida, inclusive nas maratonas, inclusive no mestrado, no doutorado, acontece por fases. O que a gente vai fazer é um treinamento. Então esse treinamento acontece por fases. A primeira fase nós vamos trabalhar hoje. Quais seriam essas fases? O que nós vamos trabalhar hoje é a fase de fundação. Eu quero aqui, galera, que vocês pensem numa casa como se eu estivesse construindo uma casa. Quando eu estou construindo uma casa, o que, que eu preciso ter primeiro? Eu preciso fazer o alicerce, eu preciso da fundação. Porque se eu não faço essa fundação bem feita, depois que eu subir as paredes, elas podem cair. Pode ficar algum tempo em pé, mas depois o negócio cai. Então eu preciso ter essa fundação bem feita. E o que, que é uma fundação bem feita? Leitura. Leitura e fichamento. Não tem. Você quer começar a fazer uma pesquisa científica sobre qualquer coisa? Leitura e fichamento, tá? Depois, estrutura. Eu preciso estruturar o que eu vou fazer. E aqui, para pesquisa científica, isso significa referencial teórico, é fazer o um mapeamento da literatura, é construir a sua parte teórica do trabalho. Para que, na terceira fase, onde eu vou construir a minha pesquisa, que aqui eu faço uma analogia entre o subir as paredes, colocar o teto na pesquisa de campo, eu vou construir isso, eu vou, eu, vou, eu vou coletar, eu vou fazer o trabalho da formiguinha de fazer um pouquinho de coletar, um pouquinho, analisar um pouquinho, fazer um pouquinho, analisar um pouquinho. E por fim, eu vou analisar os dados, que é quando eu dou o acabamento. Então, aqui na fase de acabamento, a gente vai analisar, a gente vai discutir e a gente vai concluir lindamente sobre a fase de fundação. Agora nós já crescemos. O que nós tivemos até aqui foi um aquecimento. A gente né, botou o bracinho pra cima, botou perna, isso, aquilo agora toma um golinho de café, tá? Porque agora a gente vai começar os primeiros quilômetros da nossa maratona oficialmente. Fase de fundação, galera. Primeira coisa, para a gente ter uma boa fundação, uma boa, para a gente começar com o pé direito, galera, não adianta. A gente precisa conversar com o orientador. Na semana passada, no dia 4, a gente teve uma mentoria do Destravando. Dentro do Destravando, nós temos mentorias mensais. E uma das minhas alunas, a Não sei nem se ela está aqui. A que é uma aluna muito querida. Uns dois, três meses antes, acho que foi lá em novembro. A ela tava assim com... Meu Deus do céu, Fernanda. Eu tô com dois temas. Eu tô Ó, o tema 1 que eu quero fazer é esse. Tá, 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 tá. O tema dois que eu quero fazer é esse. Tá, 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 tá. Aí, sabe o que eu perguntei pra Si? Eu disse assim... Cí... Você já conversou com a sua orientadora? Assim, não. Aí eu falei para ela: Se enquanto você não falar com a orientadora, não adianta a gente dar sequência a nenhum desses temas. Porque se, se a sua orientadora, o caso dela, a orientadora é uma mulher, né? É, se a sua orientadora não quiser nenhum desses temas, você jogou tempo fora. E a gente sabe que tempo, galera, é o nosso recurso mais escasso. Não sei vocês, mas eu tenho casa. Eu tenho meu companheiro, eu tenho meu filho, eu tenho meu pai idoso, sabe? Eu tenho mi minha saúde, eu tenho um monte de coisa para fazer. Eu não quero ficar pesquisando um tema que não vai dar em nada. E eu não quero que você faça isso também. Porque se for para perder tempo, vamos ver o um Netflix porque é mais gostoso. Se você pesqui faz, né? Vou pesquisar um tal tema por curiosidade, gente, você é muito cabeçudo, intelectual. Eu não sou, eu estudo com estratégia. Então eu disse para ela, se assim, primeira coisa que você tem que fazer hoje, é marcar com sua orientadora. Marcar com ela e decidir. Na segunda-feira, dia 4, ela veio. Ela assim, Fernanda, tá decidido. Meu, conversei com a minha orientadora e parece que tirou toda a nuvem da minha frente. Toda a nuvem. Quem já tá no Destravando, assiste a gravação da mentoria, tá? Do dia 4 de março, que vocês vão ver. Vocês vão ver eu conversando com a si, Tá? Ela assim. A, parece que tirou as ven, a uma venda dos meus olhos. Porque muda tudo, galera. Você precisa do seu orientador, tá? Então, o que, que você precisa fazer? Você precisa marcar uma reunião com o seu orientador. Hoje, a reunião não precisa ser hoje, mas hoje você precisa tomar a iniciativa de marcar uma reunião com o seu orientador. Aqui, galera, tem uma habilidade comportamental sendo, sendo desenvolvida. A gente está desenvolvendo a sua inteligência emocional em fazer algo que você não quer. Ninguém quer falar com o orientador, mas é preciso. Aqui eu estou desenvolvendo a sua capacidade de, de comunicação, porque você vai precisar encontrar as palavras adequadas para falar com essa pessoa. Então veja que em cada passo a gente tem habilidades técnicas e habilidades comportamentais numa dança, numa coreografia. Você vai marcar com o com seu orientador, com a sua orientadora, e qual que vai ser a pauta dessa reunião. Porque a partir de hoje, todos vocês que estão aqui não irão mais para uma reunião de orientação sem uma pauta. O que é uma pauta? São os temas que nós vamos conversar. Toda reunião com o orientador precisa de pauta. Senão, vocês vão ficar assim nessa... Ai, mas meu orientador não conversa comigo. Gente, mas assim, o um orientador, gente, vou ser muito sincera. O orientador tá com a vida ganha, tá? Ele pode não estar com a carreira dos sonhos, mas ele já está empregado, ele já é doutor, já é doutora. A gente que tem que correr atrás da máquina, tá? Então, vocês, para o bem de vocês, só que. Ah, mas eu vou facilitar para o meu orientador. Gente, facilita para o orientador, que ele facilita para você. A vida é uma troca. Não fica nesse embate de que o orientador tem que isso, tem que aquilo, tem que aquilo, porque é o lado mais fraco que vai sofrer. E quem é o lado mais fraco não é o orientador. Disso vocês podem ter certeza. Então, eu quero que vocês estejam sempre preparados por vocês. Vocês não estão fazendo isso aqui pelo orientador. Vocês estão fazendo isso aqui. Por vocês, tá? Seu orientador não precisa de mim, não precisa do destravando, você precisa. Então vamos fazer isso aqui, porque isso aqui vai te fazer bem. O que, que você precisa levar nessa pauta com o orientador? Primeiro, professor, qual que é o tema que nós vamos desenvolver? Aí ele vai dizer para você, se ele for um cara assim muito, por exemplo, meu, meu orientador do doutorado, a minha orientadora do mestrado ela me deu um tema. Fernando, nós vamos trabalhar com tal tema. Beleza. O meu orientador do doutorado, o segundo, né, aquele depois da troca, ele me disse assim: "O que que você quer pesquisar?". Ele me deixou completamente livre. Eu tinha algo que eu já queria, mas se você não tem este algo, o meu conselho é que você escolha um tema próximo do que o seu orientador entende. Quanto mais o seu orientador entender do seu tema, melhor para você, porque ele vai corrigir, ele vai poder te indicar textos, vai ser mais fácil dialogar com ele. Tá? Então, tenham isso em mente, porque muitas vezes, principalmente quem está no mestrado, tem, tem, tem uma ideia de que ah, eu quero fazer esse tema, esse tema. Gente, não. Até assim, a, a, essa galera fala assim, Fernanda, parei de romantizar tema. Eu disse para ela isso mesmo, não romantize tema, gente. Vamos romantizar outras coisas, vamos romantizar o um dia bonito, sabe? Não, não. Tema é trabalho, pesquisa é, é, é trabalho. Vamos fazer um tema que seja mais fácil. Qual que é o tema mais fácil? Aquele que o orientador domina. Tá? Isso aqui é estratégia de. Não, isso não é estratégia, é sabedoria de vida, tá? Depois, gente, você vai pedir para o seu orientador sugestão de leituras iniciais. Você vai dizer assim, você vai dizer exatamente assim. Na apostila, tem isso, tá? Na apostila, eu, eu explico cada um desses pontos. Você vai dizer, professor, eu disse isso para Gisela, que foi minha orientadora de mestrado. Gisela. Você tem é, alguns trabalhos? Eu tava, gente, perdidaça, eu não sabia nem o que, que era artigo. Ela mandou um artigo pela primeira vez, eu fiquei assim: hum, é, quando é que eu vou escrever isso? Nunca. Eu disse assim, Gisela, é, eu tô completamente crua, eu fui extremamente sincera. Eu tô Você não precisa ser tão sincera quanto eu. É, eu tô completamente crua. Você tem os trabalhos para eu começar? Uns trabalhos que eu posso começar, não sei, uns 5, 10 artigos? Ela durou aquela minha postura, ela mandou uns 20 e ela disse assim: meu, leço isso aqui. Então, isso facilita. Talvez o seu orientador, ele não seja uma pessoa tão generosa, ele diga assim: não, isso é um trabalho do aluno, o aluno que precisa procurar. Beleza, eu tenho estratégia para isso, fique tranquilo. Mas a chance dele colaborar com você é muito alta muito alta. Tá? Você deve pedir também trabalhos já orientados. Por que, galera? Porque se você nunca escreveu uma tese antes, se você nunca escreveu uma dissertação antes, você não sabe o que te espera. Você não tem noção do que, que você precisa entregar. E quando a gente não tem noção, o monstro fica muito maior. Então a gente fica, ai, a tese, ai, a dissertação é uma coisa muito grande. Você fica assim, meu Deus do céu, maquinando a tragédia. Quando vocês pegam um trabalho com o seu orientador, que, que já, já tem orientado, vocês. Ah, tá, é isso aqui. Vocês têm mais ou menos uma noção da estrutura que ele gosta, de como é que ele gosta da introdução, como é que ele gosta disso, como é que ele gosta daquilo, quais são os autores que ele, que ele sempre vê, qual que é o método que ele gosta de aplicar. Você vai tendo tudo isso. Fernanda, meu orientador é um escroto, ele diz que eu tenho que ir atrás disso. Beleza, você vai entrar no Lattes, você vai entrar na plataforma. Você vai. Fernanda, como é que eu escrevo Lattes? Joga no Google. Bota no Google, plataforma Lattes. E você vai fuçar o currículo Lattes do seu orientador. Lá você vai ver. Os textos que ele publicou. Você vai ver os projetos de pesquisa atuais dele. E você vai ver também as orientações que ele já fez. De monografia, de TCC, de mestrado e de doutorado. E aí você vai pegar aquele nomezinho, aquele título. Você vai jogar lá no Google e você vai achar. Isso, gente, é uma estratégia que facilita demais. Você não tem noção de como isso, assim, muda a vida de muito aluno, tá? Outra coisa que vocês vão perguntar pro orientador nessa primeira reunião qual que é a dinâmica do encontro de vocês? Porque não existe uma uma forma. Ah, o orientador tem que ser assim, a orientação tem que ser assado. Cada orientador vai ter o seu modus operandi. Então tem um orientador que gosta de se ver a cada 15 dias. Tem um orientador que faz um encontro mensal. Tem um orientador que vai fazer, ó, quando você me entregar isso, a gente se encontra. Quando você me encontrar isso, a gente se encontra de novo. Isso, gente, não tem certo e errado, vocês vão decidir. Mas para que vocês não fiquem na ansiedade. O que, que é ansiedade? É o medo daquilo que eu não conheço. Se você conhece, se você sabe, você reduz muito seu nível de estresse. E você vai perguntar também para o seu orientador: Professor, beleza. Você vai encerrar essa reunião assim. Professor, quando nos encontramos novamente? Ele vai dizer: Ah, nós nos encontramos daqui 30 dias. Beleza. E o que eu trago nesses 30 dias? O que o professor gostaria de ver? Um esboço de uma introdução, uma ideia e tal. A gente precisa de materialidade. Se você nunca escutou essa expressão, a partir de hoje ela vai fazer parte da sua vida e ela vai facilitar muito a sua vida. Materialidade é sempre ter algo para entregar. O que, que nós vamos. É, Fernanda, eu sou sua orientadora, Fernanda. É, deixa eu ver o que, que você tem para mim. É isso que o seu orientador vai dizer. Você vai dizer assim, bom, professora, eu vi aqui que eu, eu elenquei, eu, você vai fazer assim, eu li alguns textos e tal, não sei o quê, eu, eu fiz uma explicadinha e tal da, da ideia geral. Ah, eu trouxe essa, isso aqui para o professor ler, eu fiz um esboço de uma introdução, isso entrega. Que lindo, gente, que lindo. Por que você precisa trazer isso, isso aqui? Porque senão você vai travar. O editor vai dizer assim, tem na hora que ideias que você tem, ah, é, é, ah, então eu não sei o que o professor sugere. Você vai dar aquela travada, começar falando assim para dentro, até a voz não sair mais. Não, gente, entrega. Ele vai dizer que tá tudo errado, vai rásbica, tudo que, rabiscar tudo que bom, gente. Que bom. Então você vai saber o que, que você tem que mudar. Existe um problema, sim, quando o orientador. Não, tá tudo lindo, beleza. Aí você vai tomar um pau na banca. Quando o orientador fala você... Fernando, isso aqui ainda não tá bom. Isso aqui, isso aqui, isso Ele Tá a canetinha vermelha? Ele começa. Tchá, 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 tchá. Isso é bom. Claro, dá uma mexida no ego. Meu também. Também tem um ego, gente. Eu também tenho ego que nem vocês fica o pé da vida, pega o ranço, mas depois a gente deixa passar o ranço e aí a gente foca no que a gente precisa focar. Mas isso é importante, galera, porque é assim que a gente se desenvolve. O orientador, vocês gostando ou não, é o parceiro de vocês nessa, nessa jogada, tá? Então, vamos fazer isso por vocês. Tem o um tema, já sei o tema que eu vou fazer, qual que é o próximo passo? Leituras preliminares. Você vai fazer um bloco de 15 a 20 artigos. Fernanda, que artigos são esses? Você vai entrar no Google e você vai digitar Google Acadêmico. Vai abrir uma página com uma interface muito parecida com a do Google, tá? A gente vai ter também lá no Destravando uma aula de inteligência artificial falando sobre isso. Sobre como fazer essa busca utilizando inteligência artificial. Mas, neste momento agora, você que está começando agora, fez uma reunião... Com o com, com um orientador, tá? Você vai começar com as leituras preliminares. Você vai entrar no Google Acadêmico, ou você vai entrar no Cielo, ou se você já manja um pouquinho, você vai entrar nas bases de dados aqui que você quiser da sua área, o Portal CAPS, e você vai buscar de 15 a 20 artigos. Que artigos que eu quero que você pesquise? Tá? Primeiro, eu quero que você tenha pelo menos cinco artigos conceituais. O que, que são artigos conceituais, Fernanda? São os artigos que falam sobre o desenvolvimento da teoria, sobre como esse sistema teórico se desenvolveu embaixo de teorias, aqueles artigos conceituais tendem a ser um pouco mais pesados, com bastante definição, com conceitos. Pode ser um pouquinho mais maçante, mas nós precisamos dele, vai fazer sentido ao longo da nossa jornada. Eu quero que vocês procurem artigos de revisão. Artigos de revisão. Aqui a gente tem uma série de trabalhos. A gente tem os artigos de revisões, revisão sistemática, revisão integrativa, revisão de escopo, revisão narrativa, revisão de literatura o que tiver. Eu quero que vocês busquem esses artigos de revisão dos últimos cinco anos, se houver, tá? Se não houver, gente. Já tem um ponto para você que talvez a gente possa desenvolver isso, fazer uma revisão sistemática, alguma coisa nesse, nesse tipo. Você já tem uma lacuna aí para você começar a desenvolver, tá? E eu quero que você busque 10 artigos empíricos. Fernando, o que é artigo empírico? Artigo de pesquisa de campo. Que fez entrevista, que fez questionário, que fez observação, que analisou narrativa, que analisou foto, que analisou vídeo. Pesquisa de campo, onde teve coleta e análise de dados, de preferência, o mais recente possível. Você vai fazer um bloco. Não passe de 20 artigos. Por quê? Porque não é muita coisa para você digerir neste momento de leitura preliminar. Você não precisa ir além disso. 20 artigos está de muito bom tamanho, tá? Então, você vai fazer isso. E o que, que você vai fazer? Você vai ler e você vai fazer uns fichamentos iniciais. Cada artigo vai ganhar um fichamento. Ai, que saco! Não acredito que eu vou ter que fazer fichamento. Vai, gente. Vai. Vai ser mais fácil você Ai, ficar com ranço de mim e fazer esse fichamento agora do que você não fazer o fichamento. E a hora que você for escrever alguma coisa, você ter que ler o artigo de novo, porque você não lembra. Você ficar com ranço porque você está travado, porque o hoje está ali piscando e você não consegue fazer mais nada. Tá? Vai valer a pena. Vai sair mais barato se você fizer o fichamento agora, porque você tá quentinho da leitura. Tá? O que vai ter nesse fichamento? Você vai ter primeiro, você vai colocar o objetivo. Ah, mas fichamento não dá só para ler o resumo e ler os. É, é, eu acho que assim, eu tenho feito o fichamento, eu boto só o resumo e dou uma olhadinha lá na conclusão. Tem dado certo? Está dando bom? Você está conseguindo escrever bem, de forma fluida, organizando as ideias com esse tipo de fichamento? Continua. Agora, eu duvido, eu botaria minha mão no fogo que tá dando ruim. Que apesar de você fazer isso e chamar de fichamento, eu acho que isso não tá funcionando. Você tá perdendo tempo. Você tá se enganando. Sabe? É, Você é, tá se enganando. Não faça é isso. Que fazer isso pra mim é que nem comer doce fit. Tá? aí que vontade de comer um brigadeiro. Aí você come uma banana. Você come um sorvete de banana com morango. Você come um sorvete de banana com morango com máscara, Aí você bota o whey. Aí você bota abacate. No final das contas, você gastou do duas mil calorias com uma coisa horrorosa de doce fit e no final das contas você vai comer brigadeiro. O fechamento mal feito, é isso. Alguém perguntou, o destravando ajudará para o doutorado? Não, Rebeca. Destravando será a sua salvação do doutorado. Mestrado e doutorado com destravando é outra coisa, outra coisa, tá? Mas gente, precisa fazer fechamento. Por quê? Porque o fechamento, eu falo isso, é a ponte entre a leitura e a escrita. É muito difícil a gente, a, a gente pegar e é assim, cara, eu vou ler, eu leio o artigo, leio o artigo, leio o artigo, leio artigo, leio o artigo. Aí daqui duas semanas eu vou começar a escrever. Você vai travar, gente. O fichamento ele te põe no ritmo da escrita. Lembra que a escrita é uma habilidade técnica. As habilidades a gente adquire. Nós vamos adquirir, nós desenvolvemos, é isso que a gente vai fazer. Você vai colocar um método, você vai colocar os principais resultados e você vai colocar a contribuição. Como que você vai fazer isso? Neste modelinho aqui. Fernanda, não consigo ler direito. Aguarde no local porque depois que terminar a nossa aula, Inara maravilhosa vai mandar a apostila. Vocês não têm noção do que que tá a apostila. Quem, quem não tem, quem não tá no grupo ainda, gente? Quem não tá nos grupos de WhatsApp? Eu vou mandar para vocês o contato da Inara, tá? Eu vou deixar, eu vou deixar aqui, eu vou deixar em. Tudo que é canto, tá? Entra em contato com a Inária para pedir apostila, porque a apostila está um espetáculo. Teremos uma apostila para cada dia, tá? Porque eu não brinque em serviço. Você vai ter este modelinho de fichamento lá dentro da apostila: título do artigo, objetivos, principais referências, método, principais resultados e contribuição, tá? É isso que você precisa. Você vai fazer isso dos 15 a 20 artigos, pelo menos 15. De 15 a 20 não é tipo assim, quantos você quiser até 15? Não. Pelo menos 15. No máximo 20. Certo? Você vai fazer o fichamento para todos eles. Quando você fizer isso, galera, parece que é muita coisa. Mas quando você está fazendo os fichamentos, você vai vendo que vai começar a pipocar as ideias. Vai pipocar como é que é? aqui, mais aqui. O que que vai acontecer lá dentro da sua mente? Tá? Lá dentro da sua mente vai começar assim: ó. Tá, essa ideia vai surgir, essa vai com aqui. Aí vem outra aqui. Aí vem outra aqui. Aí vem outra aqui. Aí você vai fazendo essa rede. Aí, é desse bem bolado lindo que vai vir a sua escrita. É disso que vai vir. O fichamento é como se ele levantasse uma fumacinha, e essa fumacinha que fosse que a gente vai usar. Entendeu? Isso é o ouro. Depois você vai fazer com esses fichamentos. Primeiro, você tem que fazer os 15 a 20 fichamentos. Então, não fizer os fichamentos, ainda não dá para o quarto passo. Isso aqui é uma sequência, tá? esboço da introdução. Você não vai fazer um esboço do trabalho inteiro, você vai fazer um esboço da sua introdução, tá? Isso aqui é o princípio do funil de problematização que a gente trabalha lá dentro do destravando, tá? Você vai colocar, você vai abrir um documento de Word, lá na apostila vai ter isso aqui também, tá, galera? Você vai colocar qual que é o seu tema? Ai, Fernanda, como assim, qual que é o meu tema? Você vai pegar lá naqueles fichamentos dos artigos de lembra que eu disse para você que você ia encontrar uns artigos conceituais teóricos mais maçantes com conceito isso aquilo da, da, lá, lá, você vai usar nesse ponto aqui mas você não vai precisar ler o artigo de novo você vai pegar isso lá no fichamento tá você vai botar ali qual que é o seu tema depois eu quero que você coloque umas cinco seis frases sobre um panorama atual tá um panorama atual você vai contar o que que está acontecendo coisas lembra do filme Lembra do começo da série do Netflix? O que, que eu tenho nos dois, três primeiros episódios? Eu estou contando ali quem é, é quais são as primeiras informações que eu preciso ter para desenvolver essa ideia. Então, panorama atual. Depois, possíveis lacunas. Possíveis. Eu não coloco aqui é, lacuna de pesquisa, porque nesse momento você tem palpites. E eu não quero que você se coloque uma pressão. Eu quero que, tudo bem, só palpites para mim já é muito suficiente. Na verdade, o que eu quero são esses palpites. Porque depois, na aula de amanhã, nós vamos confirmar esses palpites. Quando a gente estiver fazendo o um referencial teórico, que é lá na aula de amanhã. Mas eu quero que você comece a ensinar o seu cérebro. Lembra lá da resiliência, do educar o seu cérebro? Nós estamos começando a educar o nosso cérebro para o que ele precisa ver em profundidade depois. E aí, você precisa gerar uma pergunta de pesquisa preliminar. E por que eu boto a palavra preliminar? Porque eu não quero que você se coloque a pressão de ter uma pergunta de pesquisa pronta. O que nós estamos fazendo aqui é educando o seu cérebro, tá? E depois, a partir da pergunta de pesquisa preliminar, você vai escrever um objetivo de pesquisa preliminar. Preliminar, por quê? Porque nós vamos editar. Porque a boa escrita se faz na edição. Na edição. Não é a gente. Esqueçam a ideia de que vocês vão escrever bonito de cara. Eu nem quero. Nem quero. Porque talvez vocês escrevam bem bonito, escrevam um monte de besteira. Eu quero conteúdo. Primeiro a gente vai trabalhar no conteúdo. Depois a gente vai trabalhar a forma. Lembra que o acabamento é por último? Que a última fase é o acabamento? A gente não dá o acabamento agora. A gente dá o acabamento. Lá na última fase, lá na quinta-feira. Certo, galera? Recados importantes. O que, que teremos ao final dessa primeira fase? O núcleo da sua pesquisa. O núcleo, o mais importante. O que, que é o mais importante? Problematização. Você vai ter conversas mais produtivas com seu orientador. Eu vi que alguém botou ali, é, eu, eu, Ramon. Quando você não tem acesso direto, ao professor orientador, no meu caso eu não tenho, em algum momento você vai ter, Ramon. Em algum momento, vocês vão conversar, ou por e-mail, ou por WhatsApp, ou pessoalmente. Mas você vai, a partir disso aqui, com esse nível de materialidade, você vai ter conversas mais produtivas. É isso que eu quero que vocês tenham. E você vai ter mais segurança para mapear a literatura, com foco, e sem essa história de ler tudo sobre tudo, porque isso é um mito, gente. É um mito é completamente desnecessário, na verdade, é contraprodutivo. Essa história de que você tem que ler milhões de coisas. Você vai ler bastante, é lógico, é natural mostrar doutorado. É sobre isso, mas não é sobre ler tudo, sobre tudo na mesma intensidade. Certo, galera? Dito isso, nos encontramos hoje, às 14 horas, para a mentoria do Zoom, tá? Vocês já têm o link do Zoom para nos encontrarmos, vou deixar no Instagram também, vou colocar na descrição do vídeo. O contato da Inara para os grupos. Não deixem de entrar nos grupos. O que que a gente vai fazer lá na mentoria? A gente vai tirar dúvidas. Esse momento aqui, gente, é de aula. Peguem essas aulas aqui, peguem essas dúvidas e vamos levar lá na mentoria, porque lá na mentoria eu vou mostrar para vocês como fazer. A gente vai discutir um pouco mais, a gente vai tirar as dúvidas e eu vou fazer correções ao vivo, tá? Eu já tenho textos selecionados. O que, é que a gente vai trabalhar? A gente vai trabalhar esse núcleo o núcleo da problematização. Eu vou mostrar para vocês perguntas de pesquisa, eu vou mostrar para vocês objetivos e eu vou mostrar dois textos de problematização e vou corrigi-los ao vivo. Pode ser que eu faça o seu o seu texto, que eu corrija o seu texto. Então venham que isso vai ajudar muito. Vocês vão ver muito, muito da prática, entendeu? Aqui o que vocês viram? O que fazer e quando fazer. Na mentoria vocês vão aprender como fazer. Quero mostrar para vocês isso, tá? Alguém falou ali para dar o um like. Gente, deem um like, me dêem ibope, tá? Porque tá vem coisa muito legal mesmo. Principalmente amanhã. Amanhã, na nossa aula 2, ao meio-dia, também, aqui no YouTube, vocês receberão um link por e-mail, você já deve estar de saco cheio. Mas segurem a onda, faz parte. É importante mandar isso. Amanhã teremos aula de referencial teórico, tá? A aula fica gravada, todas as aulas ficam gravadas até o final da semana gratuita. Então, se você quer recuperar mais alguma coisa, se você quer ver de novo, se você quer ter certeza de alguma coisa, de alguma ideia, fique tranquilo. Dá para ver, no... ver de novo, tá? A gente encerrando aqui, a aula já fica disponível. E as apostilas serão enviadas exclusivamente no grupo de WhatsApp, tá? Eu vou deixar os contatos todos no Instagram. E além disso, galera, eu tenho uma surpresa para vocês. Vai sair daqui a pouco um post com um presente que eu quero dar para vocês, tá? Deixa eu, só deixa eu pegar aqui. Eu vou dar de presente esta camiseta linda. Deixa eu botar aqui na câmera. Deixa eu, deixa eu mexer. Esta camiseta linda, camiseta oficial do Pesquisa Experience, tá? Para um de vocês. Então o que, que vocês têm que fazer, galera, é entrar lá no meu Instagram e vocês vão ver um post em que eu estou com essa camiseta. Gente, eu não vou dar esta camiseta para vocês. Essa é minha. Vocês vão ganhar uma limpinha no tamanho de do tamanho do ganhador, tá? Eu quero que vocês deixem lá nessa foto, na foto em que eu estou com essa camiseta, o que que você aprendeu na live de hoje? O que que você vai levar para a sua jornada? Eu vou escolher essa, tá? Eu vou escolher a resposta mais linda, tá? E vai ganhar esta camiseta e mais uma surpresinha, tá? Entre estas surpresas vai estar o livro Truques de Escrita para Teses e Dissertações. E mais uma surpresinha, tá? Então serão três presentes: a camiseta, o livro e uma surpresinha que só vai saber quem ganhar. Então, o post já deve ter saído. Façam. Tá? Coloquem lá porque vai ser bem legal. Eu estou muito feliz. Tem muito Obrigada, assim de coração, por vocês estarem comigo aqui hoje. Eu estou super emocionada, su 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 super contente e animada porque vai ser muito massa. Nos vemos às 14 horas. Às 14 horas temos a nossa mentoria e amanhã temos aula novamente para Referencial Teórico. Um grande beijo e até, até mais. Até mais e até amanhã.